dia, boa tarde, boa noite. Hoje estou aqui, ó, com o meu bacuri. Vai lá, neném, pra câmera. Oi, gente. Dá bom dia pra todo mundo. Bom dia, todo mundo. Hoje a gente vai pescar aqui, hoje é eu e meu filho. A gente tá aqui no nosso pontinho, ó, que a gente tá cevando. Vou organizar as coisas aqui tudo. Vou voltar aí com vocês. Vou colocar esse neném pra pescar, né, neném? Vai pegar um peixão hoje? Que tamanho? Assim só? Meu Deus, vai pegar um pequenininho, rapaziada, ó, já aumentou aí, esse aí tá bom. É isso aí, rapaziada, eu vou me ajeitar aqui, pôr as varinhas no lugar, suporte, e eu volto aí com vocês. Rapaziada, eu vou organizar aqui as coisas, vou colocar o neném aqui, vou pescar. Vou pescar com o quê? Eu vou pescar com dois molinetes, eu vou armar com milho. Vou deixar armado aqui no milho, ver se eu pego uma carpa. Mas o forte mesmo hoje vai ser a varinha de mão. Vou pescar com o neném ali com a varinha de mão. Aqui, meu amor. Olha. Nossa, um bagulho, daqui a pouco a gente usa ela. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou montar aqui e vou jogar lá na água. Ó, rapaziada, ó. Tá aqui, ó. Dois anzolzinhos. Anzol número 8 no milho. Vou armar aqui um. Vou armar o outro. Vou jogar muito longe não, rapaziada, porque a ceva tá bem pertinho. Eu nem vou jogar longe. Essa bala aqui nas pedras. Colocar um sininho, rapaziada, naquela varinha ali, como eu não vou ficar mexendo, ela vai ficar armada lá. Vou pegar um sininho aqui. Ó, peguei dois sininhos aqui, ó. Vou armar uma, vou armar a outra. Ó, a outra vara aqui também, ó. Ó, esse aqui tem 3 milho. Deus abençoar aí, ele abençoa sempre. Deus vai abençoar, vai sair uma carpinha pra mim mostrar pra vocês. Essa eu vou armar pra cá, ó. Tá bom. Vou armar mais pro lado. Espera, será que o papai arruma pra vocês aí? Eu vou mais pro lado aqui, rapaziada. Senão vai atrapalhar aqui. Vai atrapalhar aqui a hora de jogar a vara. Já tá bom. Aqui tem uns caninhos, rapaziada, que a gente colocou. Já para deixar as varas. Aqui, ó. Ó. Vou colocar um sininho aqui, ó. Nessa. Ó. Então, se Deus quiser, vai sair uma bitela aí. Pra gente poder mostrar pra vocês. Vou esticar aqui a linha. Esticada. Esticou. Vou ali na outra agora, ó. Calma aí que o papai vai arrumar pra vocês, espera aí. Ó, rapaziada, eu tô esticada na linha aqui, ó. No outro molinete. Eu vou deixar aqui. Se bater uma grande, a gente corre pra tirar a bicha. Deixa ela aí, ó. Vou colocar o sininho. Vamos lá. Agora é só esperar o resultado. Ó, o neném tá ali se matando ali pra pegar um peixe. Calma aí que o papai vai arrumar, senta. Senta aí, senta. Senta. Aí, papai vai ajeitar pra você. Eu vou ali arrumar pra ele, rapaziada. Ele vai arrumar minha varinha de mão também, que eu vou pescar com um, ele vai pescar com outra. Ele não. Está uma graúda aí pra gente. Rapaziada, o sininho tá tocando aqui, ó. Ó, afogou a linha. Deus abençoe, rapaziada, que saiu uma carpa bitela pra gente aí. Vou fazer uma filmagem legal pra vocês. A gente tá cevando, estamos jogando milho, jogando ração.
Uma hora vai sair. Agora, rapaziada. Deu uns dois beliscão lá, rapaziada. Ele fica agoniadinho. Né, meu amor? Você vai pegar um peixão hoje? Muito grande? É, ele gostou da sua isca? Uhum. Se você colocou com milho. Se você colocou com uma minhoca, dá certo. Ah, tá lá, na água. Papai. Vem aqui o peixe, a isca. Rapaziada, tô tendo uma açãozinha boa aqui, cara, no milho. Mas não peguei nenhum ainda, mas tá beliscando bom aqui, viu? É fogo, é a ceva é essencial, né? Se o cara não cevar, meu... Aqui não beliscava no milho. Agora as varinhas tá ali, ó. As duas varinhas armadas. Encosta na água, já puxa. Vou armar aqui com esse daqui, ó. O que foi desespero? Vamos aqui ajeitar a varinha dele aqui pra ele pegar um peixe. Lapinha agora, ó. Posso tacar? Aí, ó. Posso tacar? A primeira tilapinha que a gente pegou hoje, ó. Ah, posso pegar? Tacar? O Lourenço vai liberar ela aqui. Tá. Vou liberar. Rapaziada, o Lourenço vai liberar ela aqui, ó. Espera. Espera, vou filmar você. Ó, cadê neném? Mostra aí pro pessoal, ó. Foi embora, vai pra vida. Vamos liberar as pequenas, rapaziada. Vamos liberar as pequenininhas pra ela ir embora. Pra crescer. Aqui, rapaziada, não consegui filmar, ó. Meu filho pegou duas de uma vez, ó. Não. Joga, libera aí, filho. Devagar, pra ela não morrer. Na beiradinha. Aí, foi pra vida uma. Cadê a outra na outra mão? Deixa eu ver. Cadê o anzol? Papai tirar o anzol pra você. Espera. Ó, que você se machuca, espera. Espera, isso você vai cair dentro d'água, espera. Espera, minha filha. Senta lá, meu amor, no seu lugar, meu amor. Espera, filhote. Espera. Aqui, rapaziada, a outra tá aqui, ó. Filhote. Vou liberar ela aqui. Espera, filhote. Espera. O celular na mão pra filmar é ruim. Tenha calma. Tenha calma. Segura ela, nenê. Vai lá. Espera aí, não esquece de tirar uma foto. Aí, ó. Uma foto com ele, ó. Nossa. Gostou? Ah, ele tá saindo sangue. Vai, libera ela pra ela não se machucar, vai. Ela tá saindo sangue, joga. Tchau, joga filho. Lá na frente, vai. Não, assim muito longe não consegue machucar ela. Coisa... Alimentar aqui a cria. Né, bebê? Vai ver se tá te filmando. Tem mortadela. Eu quero... Papai, eu quero pão gigante. Tem pão de queijo. Quer pão de queijo? Então pode te dar pra Ana Maria mesmo. Quer Ana Maria? Quer Ana Maria, rapaziada. Não quer esse pãozinho, não. Ali, a flor, tá, ataquei. Põe aqui no meio de suas pernas, pra você tomar. Rapaziada, hoje tá fraco, hein? Não sei porque a gente cevou muito ontem.
Mas até agora saiu um pouquinho, saiu 3 tilápia pequenininha. Vamos esperar, né? Às vezes entra uma grandona aí. Vou dar aqui um pãozinho aqui pro neném comer. E vou... Tô aproveitando. Vou esperar aqui, ver se sai alguma coisa aí eu volto aí com vocês. Gente, eu tô aproveitando. Tá aproveitando, neném? Uhum. Tá gostando do dia? Aham. Uhum. Legal? Aham. Uhum. Nós tá escorrendo. É isso aí, rapaziada. Vou pausar aqui, se sair algum peixinho, eu volto aí. Rapaziada, peguei um aqui, ó. Pegar um. Ah, tilapinha, ó. Eu vou só colocar dentro de Passaguá. Tá bom? Tá bom. Rapaziada, o neném pegou uma tilapinha aqui. Ela embolou aqui na água. Sai, Lourenço. Fica... Vai pra lá, Lourenço. Oxe, vai pra lá. Maluco. Vamos escorrinho no fundo aqui, ó. Na água. Olha ela aqui, ó. Bonitinha. Ela tá enroscada aqui, ó. Eu vou... Vou ajeitar aqui o celular pra eu poder pegar ela. Espera aí, vai te soltar ela aqui. Aí, rapaziada, soltou. Encostou, rapaziada, a tilápia agora é uma atrás da outra. Um anzol aí pra não machucar seu dedo, espera. Espera, olha aí, ó, pra tirar uma foto sua com a tilápia. Aí, vai. Boa, olha pra cá pro celular. Boa. Rapaziada, encostou. Encostou uns peixinhos aqui agora, ó. Aí, ó, acabei de pegar outro, ó. Ó. Tilapinha. Vou ajeitar aqui a câmera. Aí. Encostou uma tilapinha aqui agora. Aí, ó. Ó. Pequenininha. Mas tá aí. Tá saindo. Subi aqui pra cima porque lá embaixo tava muito calor. Rapaziada, mudei aqui agora. Vou pescar tudo com molinete, rapaziada. Perdi uma maceta de uma carpa aqui agora. Entrou no milho. Na vara aqui, no molinete. Por isso tava beliscando rápido. É as carpas, cara. Meu, agora eu vou armar 4 varas aqui e ver se eu pego uma bitela pra vocês verem. Perdi, rapaziada. Não consegui filmar, infelizmente. Mas eu vou tentar pegar outra aqui, viu? Cara, linda, linda, linda. A bicha só arregaçando aí, puxando a linha pra tudo que é lado. E eu falei, meu Deus do céu. E eu tentando apertar o celular aqui pra desbloquear, pra filmar, não consegui. Até que ela escapou. Mas é isso aí. É que não é a hora, né? A hora que for pra ela ser minha, ela vai ser. Então vamos aí, vamos esperar aqui, eu vou montar tudo de novo. Vou colocar aqui agora só molinete. E vou ver se eu pego uma bichona. Cara, igual eu falei aí no, antes. Cara, que puxada gostosa, você é doido. Eu nunca peguei a carpa aqui, ia ser a primeira. Meu, saiu arrebentando tudo aqui, a linha, a aflição da vara tava um pouco aberta. Meu amigo. A bicha puxou bonito, viu? Só que infelizmente, rapaziada, os anzolzinhos que eu tava pescando é esses aqui, ó. Número 8, ó, pequenininho. Acho que por isso que não segurou direito. Ela correu. Quando começou a cantar a aflição, escapou. Eu nem fisguei, não fiz nada. Na hora que ela pegou, ela só arrastando. Aí eu dei uma chamada. Aí fui tentar pegar o celular pra filmar. Aí a bicha foi embora. Mas é que não era pra ser minha, né? Então deixa ela aí. Não é minha hora ainda não. Vamos esperar a próxima. Quem sabe ainda sai hoje. Ele? Olha o cobrinho bonitinho. Ó, rapaziada, a cobra bem aqui, ó. Querendo comer os peixes, ó. Se liga, ó. Olha ela aí, ó. Tá vindo aqui, ó. Ó. Olha ela aí, ó. Que bonita passando, ó. Que bonitinha. Tá bem aqui pertinho de mim, ó. Ela vindo aqui no meu pé. Olha ela aí, ó. Linda, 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 linda. Ela tá vindo aqui no meu pé. Olha lá. Desceu, ela lá. Vem boa. Por quê? Ela ia vir no meu pé. Linda, linda, linda. Essa cobra é essas cobras aquáticas, rapaziada, que só come peixe. Ela deve morder, né? Mas ela tem medo da gente. Quando ela vê, ela corre. Ela devia estar ali nos peixes, ali, comendo peixe.
E aí, pegou muito peixe? Uhum. Eu nem cansei ainda. Não cansou? Não. E você? Vai também não. Olha lá, rapaziada, a varinha lá em cima, ó. Olha como é que a bicha bate. Aí, se entrasse uma carpona aí, senhor. Abençoa aí que a gente vai liberar o bicho. Ah, rapaziada, peguei um aqui, ó. Peguei uma tilapinha aqui, ó. Sem querer. Não, um carazinho agora. Eu posso ficar? Aí, o carazinho. Posso? Posso ficar? Filho, não pode, tem que liberar, senão eles morrem, meu amor. Papai, mas olha que bonitinho. É bonitinho, por isso mesmo que a gente tem que liberar. Porque tem que crescer, tem que ficar maior. Pra gente poder pegar ele outra vez. Ah, olha que lindo. Que bonitinho, cara. Filma você e ele, ó. Vai lá, olha lá. Mostra lá pro pessoal. Olha, pessoal, que bonitinho. Que coisa mais linda, gente. Olha, gente, virar que aqui. Coisa mais bonitinha. Ó. Olha que coisa mais bonita. Peixe lindo. Lindo, lindo, lindo. Eu lindo. Tira o anzol da boquinha dele, tira. Ah. Ih, caiu na água. Vem cá, neném. Vem cá, Deus. Espera aí, pode não machucar ele. Pode machucar ele, espera. Você vai machucar ele assim? Cuidado. Ah, ó, o anzol aí pra não machucar seu dedo. Tira aqui. Isso. Segura, segura a linha. Segura a linha. Aí, pai, retira ele aqui pra você. Deixa eu tirar um só pra você. Espera. Aí, saiu. Isso, meu. Vai pra vida. Deixa eu filmar você soltando ele. Ó, saiu. Deu um beijinho, rapaziada. Todos os peixes querem dar um beijo. Vai. Vai pra vida, carazinho. Ai, que lindo. Foi embora. Ele ali embaixo, rapaziada. Tô vendo ele. Foi embaixo, parado. Foi embora. Ó, rapaziada. A cobra tá aqui de novo, ó. Tá bem aqui no meu pé. Olha ela ali, olha ela ali. Vê se eu dou uma. Se eu dou um peixinho pra ela. Olha ela indo ali, filha. Passou aqui. Deixa o papai ver, espera aí. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Tá cobrindo, ela vai te dar um. Olha ali, ela ali, ela ali, rapaziada. Olha ali, olha o tamanho da bicha ali, ó. Ó, vou dar um peixinho pra ela. Olha lá, vai pegar o peixe, ó. Aí, rapaziada, o peixe lá, ó, na boca dela, ó. E ela não pega, ó. Ai, que linda, meu. Que coisa linda. Aí, ó. Ó, joguei lá o peixe pra ela, ela não pegou. Tô escutando uma distraição. Deixa o papai lá ver, ó. Ó, o peixe tá ali, ó. Senta aqui, não. Fica aqui, não. Fica aqui, não. Vou tentar dar o peixe pra ela comer, rapaziada. Fica aí, meu amor. Fica aí, fica aí. Olha ela ali. Ah, ela tá voltando. Acho que ela vai pegar o peixe, ó. Ela quer os mil que tá no pulsar lá, ó. Ela é sem vergonha. Olha ela ali, ó. Vou tentar jogar ela de novo, ver se ela pega. Cara, muito linda. Ela correu, me viu, correu. Cuidado, Lorenzo. Ó, rapaziada, ela tá lá embaixo. Ó, ela foi lá embaixo. Olha ela aqui, ó. Ela aí, ó. Ó. Joguei lá o peixe pra ela, ó. Ixi, ela nem ligou. Ela veio aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Olha que linda. Ó, rapaziada, que linda, que linda, que linda. Tá tentando entrar dentro do passaguá. Tá caçando um buraco pra ela se enfiar, filho. Olha ela aí, ó. Olha, cara, que coisa mais linda, cara. Que coisa mais linda. Sai, filho, de perto dela, filho. Sai, ela vai te morder. Sai daí, sai daí. Ai. Levanta. O menino quer quase pegar na bicha, meu. Ela vai sair lá na frente, ó. Ela tá aqui ainda, ó. Dá pra ver ela ali, ó. Lá no fundo. Olha ela lá mexendo lá, rapaziada. Olha ela aí, ó. No fundo aí, ó. Oi, papai. Eu tô quase caindo. Ela tá toda embolada ali, ó. Eu joguei ela na barriga, ela não quis pegar, essa sem vergonha. Olha aqui a cabeça dela aqui, ó. Tá bem aqui em mim aqui, ó. Tá bem no seu pé, filho, a cabeça dela. Vamos sair pra ela sair? Se ela quer sair, coitada. Tá coada. Vem pra cá, vó. Coitadinha mesmo. Senta aqui, fica aqui sentadinho, ó. Senta aqui. Papai. Senta aí. Senta. Agora você vai me tratar igual bebê. Não, não é bebê, tô cuidando de você. Olha, bicho, vamos lá, rapaziada, ó. Tá passar a mão nela. Olha que linda, correu. Peguei nela só correndo. Olha lá. Foi embora, vai pra natureza, neném.
cara, as escamas chegam, muda de cor. Ela vai subir aqui agora, no seco. Eu vou deixar ela quieta, rapaziada, pra não estressar a bichinha. Deixa ela aí. As linhas tá aí na água ainda. Eu tô quase indo embora. Não tô tendo resultado mais. Tá vindo só peixinho pequeno. Infelizmente não vai sair, acho que uma boa... Um peixe bom, um peixe maior. Mas é isso aí, já valeu o dia. Tô aqui com meu filho. E momentos assim não tem dinheiro no mundo que pague, né? Né, neném? É. Seu lindão, dá um oi pro pessoal aqui, ó. Oi, no pessoal. YouTube. Mas você tem que olhar pro celular, oi, né? Pessoal. Que... Tá brincando aqui com a minhoquinha. Fez uma amiguinha aqui. E as varas ali, rapaziada, acho que eu vou dar mais uma escada. Eu vou escar mais uma vez e vou ver. Se eu escar mais uma vez e não der nada, eu já fecho as varas, já guardo elas. E vamos aguardar aí outro dia. Eu vim aqui de novo. E vamos tentar pegar essas carpas aí. Logo que você cai aí nessa água aí, cuidado. Papai, é o pai aí, é? Cuidadão que você vai ver. Eu vou pegar a minha, fica aqui, eu vou lá pegar, fica aqui. Vou pegar. Pega uma pra mim? Pega? É. Tá. Então tá aí, ó. As quatro varas armadas com milho. Esse é a saideira. Se eu não pegar nada, eu vou embora. Vou guardar aqui essas coisas. Os peixinhos que a gente pegou, ó, tá tudo aqui, ó. Olha aí, ó. Tem até uma tilapinha boa. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó. Eu soltei um monte, cara. Peguei um monte pequeno, soltei tudo. Essas daqui meu filho queria pegar pra pôr no saco pra ele poder soltar. Então eu vou levar ali agora pra ele poder soltar. Vem, meu amor, pra gente soltar esses peixinhos. Vamos lá, vamos. Soltar eles? Vamos aí, aqui ó. Podem tudo sair. Vai. Vou liberar. Vai liberar. Vamos liberar os peixinhos, rapaziada. Ó. Foi tudo embora. Você ama a natureza, né, meu amor? Amo. Por que você cuida dela? Eu tô cuidando. Ah, tem que cuidar. Não vou fritar. Se eu fosse fritar, rapaziada, eu não sou pescador esportivo não, viu? Eu gosto do peixe é frito mesmo. Mas como eu não vou mexer, não vou fazer nenhum frito hoje, eu libero mesmo, deixo tudo, o bichinho tudo embora. Depois eu venho pegar eles aí de novo. É bom que a gente preserva. Vou aguardar aqui. Se dá uma beliscada aqui boa, eu chamo aí com vocês. Enquanto isso eu vou organizar aqui as coisas. Valeu. Rapaziada, a gente já tá pra encerrar o vídeo aqui. A gente vai embora. Já organizei aqui as coisas. Peguei os lixos. Juntei as garrafas aqui, ó, aqui no canto. Ó, o lixinho tá ali, ó. Já demos uma geral aqui no lugar. Pra não deixar bagunça. Então vamos aí. Vamos preservar nossos lugares de pesca. O local de pesca tem que estar sempre limpinho. Sem deixar garrafa, sacola, esses negócios. Tem muito animal aí na beirada da represa. Então vamos cuidar. Rapaziada, vamos encerrar aí mais um dia de pesca. Tá eu e aqui o meu filho Lorenzo. Né, filho? É. Gostou do dia? Uhum. Foi muito bom? Pegou uhum. muito peixe? Uhum. Só não pegou a grandona que escapou, né? Mas uhum. o sininho tá ali, ó. Tá tocando, eu ia ó. Pegar. Ia pegar? Eu ia pegar, mas você não ficou me ajudando. Você não pede minha ajuda. Ah, eu não pedi ajuda dele, pessoal. Por isso que eu não consegui pegar. Senta aqui pra você não ficar no sol. Rapaziada, é isso aí. Eu vou agradecer a todos vocês aí que... Se inscreveram no canal. Espera aí, espera aí. Vou dar volta, pai. Vai lá pegar ele, vai lá pegar o peixinho dele. Eu vou lá agradecer pegar a todos vocês aí, rapaziada, que se inscreveram no canal, que deixaram o like, que curtiram, que compartilharam e comentaram. Ontem eu recebi um comentário de um rapaz do caiaqueiro. Cara, isso aí motiva demais. É muito bom, gratificante demais. Isso aí dá motivação pra gente vir aqui e continuar pescando, continuar. Criando conteúdo aí pra vocês. Olha, gente, essa bitela. E olha a bitela. Olha que linda. A bitela dele.
Sumiu. Essa aí morreu, rapaziada. Infelizmente, essa daí não sobreviveu, não. Então vem, filho. Vem, vamos se despedir do pessoal. Vamos. Vem cá. Pessoal. Aí, ó. Olha lá, já foi embora. Então é isso aí, rapaziada. Vou encerrar aqui. Vou ajeitar minhas coisinhas e vou embora. Fiquem todos com Deus. Obrigadão mesmo. E até a próxima. Fui.